Estamos na cidade de Ibiúna, interior de São Paulo, que está a apenas 70 quilômetros do marco zero da Praça da Sé. Você vindo pela rodovia Raposo Tavares, você não paga pedágio. Estamos em uma chácara à venda, dentro de condomínio fechado, terreno de 1.396 metros quadrados, com duas casas. A primeira com aproximadamente 100 metros quadrados, sendo duas suítes, closet, sala, cozinha estilo americano, banheiro social, varanda. A outra tem dois dormitórios, sala, cozinha estilo americana, banheiro social, varanda. Tem salão de jogos e festas e dois banheiros sem acabamento. Eu, Patrícia Silva, do canal Chácaras em Ibiúna, Imobiliário Ibieco, vou apresentar cada detalhe desta propriedade. Aqui nós entramos, já estamos na cozinha. Ela tem uma boa claridade, uma boa ventilação. Olha, a vista contrária da cozinha para a sala, forro de madeira. Este condomínio está a apenas 4,5 km do centro de Ibiúna, fácil acesso, de frente para o asfalto. Já várias propriedades construídas, segurança 24 horas na portaria, tem internet de fibra ótica. É uma opção ideal para moradia ou lazer. Aqui é o closet. É um quarto, um dormitório bem amplo, ó. Que aqui tem o banheiro. Que é o banheiro dentro do quarto, é a nossa suíte, olha que beleza. Também com revestimento, do chão ao teto. Se você não é inscrito em nosso canal, se inscreva, curta este vídeo, compartilhe para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal Chácaras em Ibiúna e a Imobiliária Ibieco. E não se esqueça de acionar o sininho para receber notificações dos próximos vídeos, tudo em primeira mão. Olha a vista que você tem aqui do quarto. É um terreno totalmente aproveitável, plano, o dia está maravilhoso. Aqui nós vamos entrar, aqui tem o banheiro social, também, olha, acabamento, um revestimento aí do teto ao chão. Aqui nós temos a outra suíte. Forro de madeira. Banheiro acabado. O revestimento do teto ao chão, ó. Estamos nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, como Chácaras em Ibiúna e Ibiec Móveis. Espero você lá também. Aquela outra construção, a outra casa que consta aqui no terreno. Aquela porta dá acesso à área de serviço, que nós vamos ver daqui a pouco. E eu tenho um recado. Sem um sonho, você não chegará a lugar nenhum. Então pega o telefone, nos mande mensagem, nos ligue. Nosso telefone, o DDD é 11 99631 8487. Tem WhatsApp e Telegram. Agende uma visita para conhecer essa propriedade. Olha, uma varanda boa, espaçosa. Tem um ganchinho de rede. Tem uma goiabeira, coisa mais maravilhosa que existe. Que eu, lógico, já experimentei, tá uma delícia. Aqui a chácara é abastecida por Poço Caipira. A água vem do Poço Caipira. Telhado aparente da varanda. Olha o poço, ele está aqui. Um poço caipira. Se quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacrasembiuna.com.br. Lá com certeza tem a opção que você procura. Olha a goiaba, que coisa mais linda. Com certeza, quando você for vir para conhecer essa propriedade, não vai ter mato, vai estar limpo, porque o proprietário disse que ia mandar limpar aqui. Mas não podemos perder a oportunidade de mostrar essa excelente propriedade dentro do condomínio fechado. Aqui nós vamos para outra casa que está dentro do terreno, da mesma casa que nós acabamos de sair. Aqui é um portão de entrada, tem um jardim aqui, olha o telhado também aparente, bem alto. Aí já tem várias construções, olha, ao redor. É uma propriedade que vale o investimento. Aqui nós vamos entrar. Olha a vista contrária, a entrada da casa. Aqui nós temos a cozinha estilo americana. É bem espaçosa essa cozinha, sala. Olha o forro de madeira. Dormitório. Olha aqui a vista desse dormitório. Caixa d'água. Banheiro social, um revestimento todo acabado, do teto ao chão. Aqui aqui nós temos o outro dormitório, também espaçoso. Olha a vista aqui desse dormitório. Também, ó, pro salão de jogos. E você quer saber por que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento? Porque aqui nós temos clima de montanha, muitas áreas rurais e verdes, as atividades, trilhas, arborismos, as mais radicais com motos, bikes, jipes, temos represas, cachoeiras, sem contar rios e córregos, reserva florestal, aras hípicas e resort. Temos um centro de treinamento de beisebol da Yakult, academia de treinamento espiritual da Seichonoye e templo budista. Por isso, aqui é o melhor local para o seu investimento. Aqui atrás nós temos um espaço bom para fazer bastante coisa. Ali tem área de serviço e aqui é o salão de jogos, de festas. Olha que espaço bom. Aqui é um banheiro que não falta acabamento. E aqui também um outro banheiro que falta aí o acabamento. Espero que tenha gostado. Como eu disse, uma propriedade muito boa, bem localizada, vale o investimento. Precisa de alguns retoques, reparos, mas com certeza vai ficar excelente. E o meu convite muito especial, com certeza eu vou fazer. Vem para Ibiúna, você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada!